Ranger os dentes não é normal. Fica uns minutinhos comigo no vídeo que eu vou te contar que o bruxismo não é só sobre dentes e um pouquinho sobre o tratamento. Você sente nos dentes, mas o problema está além deles. O bruxismo exige olhar atento e tratamento cuidadoso. O desgaste dentário é apenas uma consequência. O bruxismo começa antes, nos músculos da cervical, por exemplo. Tratar corretamente é tratar o sistema como todo, não somente o ranger dos dentes. Eu sou a doutora Priscila e estou te esperando para cuidar de si.